Meus amores, uma excelente tarde a todos. A minha câmera sempre torta, mas eu dou um jeito de ajudar. Tá tudo bem com vocês aí. Um ótimo sábado para todo mundo. Tô muito feliz de estar aqui novamente, sabendo que tem um monte de gente aqui esperando na fila para poder participar da fofocaiada de hoje. Então vamos fazer o seguinte: é aquela lei básica. Eu vou fazer o passadão do boa tarde aqui do chat. E vocês sentam o um dedo no like aqui no vídeo, que é para o YouTube dar aquela distribuída marota. Se você está aqui pela primeira vez, vou te convidar para se inscrever no meu canal. Porque, como eu vi, um dos comentários, um dos primeiros comentários aqui que eu recebi hoje, que foi o da Daya, quase 30 mil. Na verdade, a Daya errou. Quase 23 mil, mas uma hora a gente vai chegar nos 30, só que para chegar nos 30, a gente tem que passar pela barreira dos 23 mil, e com isso, obviamente, eu conto aqui com a sua inscrição no meu canal. Vamos fazer o passadão do boa tarde para todo mundo. A parte foi a primeira a chegar, a parte participou ontem pela primeira vez da, da nossa sexta bêbada, foi maravilhosa. A gente fofocou um monte. Quem ainda também quer se ou melhor, quem quer fazer parte é, do nosso clube de apoiadores. A Sexta Bêbada de ontem está disponível ainda para ser assistida. Então, assim, quer, quer assistir? Quer saber quais foram as fofocas exclusivas, babadeiras, confusão, tiro, porrada e bomba? Torne-se membro. Aqui embaixo do vídeo tem um botãozinho que vai te permitir fazer parte dessa comunidade. Aí Toda sexta-feira a gente faz essa live especial onde a gente bebe, a gente fofoca, todo mundo troca uma ideia maravilhosa e aí a gente fica aqui um pouquinho mais antenado do que está rolando aí no mundo dos famosos. Eu acho que eu zerei aqui o boa tarde de todo mundo. Que gostoso! 315 pessoas aqui no chat, maravilhoso! Deixa opa, chegaram outros outros boa tardes aqui, outros boa tardes, então vou zerar aqui no Ernesto. Depois a gente dá uma continuidade na nossa uh, na nossa conversa aqui. Deixa eu colocar vocês um pouquinho no palco. Eventualmente, eu vou deixar o chat rolando aqui, tá, gente? Eventualmente as mensagens de vocês vão aparecer aqui então ó cuidado que vocês vão falar hein mano cuidado que vocês vão falar sem xingamento, sem palavrão aqui quem é do nosso clube quem é da nossa comunidade aqui da live é, do meu canal sabe que todo mundo tem espaço de fala todo mundo tem voz aqui no canal o importante é sempre manter a educação as opiniões divergentes são sempre faladas desde que haja educação tá certo vamos começar com as fofocas eu esqueci só de baixar a apresentação ei Gabriel Perlini Nunca tá 100% redondo para começar, meu Deus do céu. Mas agora vai tá, agora vai tá. Deixa eu colocar aqui a apresentação para vocês verem. E aí a gente vai começar a nossa fofocaiada. Vamos começar, gente? Como tem muita história, muita, muita, muita história cabeluda. Eu resolvi começar a nossa live de hoje de uma maneira assim mais bonita. Como? Como mais bonita, minha gente. Com moços bonitos. Vamos aqui, ó, dar um frescor. É sábado, né, gente? A gente merece ver umas paisagens bonita dessa, né? Olha só essa foto aqui da esquerda, gente. Você viu que nuvem grande? Olha esse céu azul, meu Deus do céu. Que céu bonito, né? Olha ali à direita, gente, esse iate. Olha só que iate bonito, né? Pois bem, Estamos aqui admirando a beleza do senhor Nicolas Prates por uma casualidade, assim, sabe? É que, sei lá, hoje ele resolveu dar uma malhadinha, uma malhadinha de leve. E aí ele resolveu mostrar para a galera o esforço dele. E aí, assim, dizem que quando você malha e se você posta uma foto biscoitando, parece que o resultado é melhor. Então, assim, já que o Nicolas está biscoitando aí, se mostrando todo suadinho, então tá bom. Então tá aí, ó, para melhorar o resultado do Nicolas, né? E deixar o nosso sábado mais animadinho aí para vocês também. Já que a gente tá falando de homem bonito, vamos falar de um outro, gente, que eu tô conhecendo hoje. Tô conhecendo hoje. Esse rapaz aqui. Aí eu preciso de vocês, por favor, vocês que são fãs de novelas turcas. Tem alguém aqui na nossa comunidade, aqui no nosso chat, que assiste novelas turcas, gente? Tem? Vocês sabem quem que é esse moço? Vocês fazem ideia? Esse moço, ele causou um alvoroço hoje no aeroporto de Guarulhos, aqui em São Paulo. O nome dele é Can Yaman. Can Yaman. Ó, a Cristina sabe, hein? Ó, a turco, a Cris... A, a Mônica também conhece. Homem maravilhoso, né? Os dois, né? <laughs> <laughs> eu também ele é parecido né com o ator que faz o também meu Deus então muita gente elogia né a lei gosta tal não eu não mas a minha mãe <laughs> gente olha o que aconteceu hoje e eu fiquei passado olha isso Deixa eu... eu vou tirar até a música porque né eu tenho medo de que o áudio acabe depois pegando aqui me impedindo esse cara chegou Olha o tanto de gente que tinha no aeroporto esperando ele. Eu fiquei passado, eu fiquei passado. Um esquema de segurança totalmente especial. Assim, vamos combinar. Que só pela beleza valeria a pena? Valeria a pena, né? Um homem bonitão desse, chegando e tudo mais. Fala, meu Deus, né? Que homem bonito, grande também, o um rapaz, né? Maior do que o seguranças tudo aí. Gente, que loucura! Mas o povo em completo surto, assim, ó, meu Deus! Era como sei lá, se Jesus Cristo tivesse desembarcado daí de uma ponte aérea da Turquia para São Paulo, sabe? Olha lá em cima, a galera fotografando, um monte de gente. Eu fiquei assim, espantado, espantado. Esse vídeo aqui é um pouco longo, né? Eu vou deixar rolando aqui enquanto a gente, enquanto eu compartilho a fofoca para vocês, porque assim, eu confesso que eu não sou público de novela turca. Mas esse rapaz que é o Can e a ele atuou numa novela chamada Senhor Errado, de 2020. Ela está disponível aí no Globo Play. E aí ele desembarcou, né? Ele tem 34 anos, ele desembarcou neste sábado, lá no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Ele que é natural de Istambul. Ele veio para o Brasil para participar de um evento especial com fãs que tem os ingressos vendidos a 600 reais. Caraca, 600 reais. Mano do céu. E aí esse encontro aqui da galera ali dos fãs do Can e a Man, gente é muito diferente, né? Can e a Man, eles se reuniram, eles sabiam o horário que ele ia desembarcar e tudo mais, foram lá criar esse alvoroço de propósito, propósito. E a galera tava ali, ó, com cartazes, com faixas e todo mundo muito respeitoso, né? Todo mundo muito respeitoso. Ele vai participar de um evento chamado Uma Noite com Can Yaman, que vai acontecer numa casa de shows aqui em São Paulo, e aí o evento está prometendo música, descontração e muita emoção na presença do talentoso ator turco. Mas, gente, mas vamos combinar que por 600, 600 conto, você tem que, no mínimo, poder tirar uma foto com esse homem, né? Olha o tanto de gente, eu tô passado. Ah, já botou ali a faixa do Brasil, tal, não sei o que. Tem que agradar o povo, né? Também por 600 conto, né, mano? Você tem que, tem que dar um agrado na galera. Eu fico só com dó, porque assim, ele desembarcou hoje cedo, ele tá com uma cara de felicidade, sorrindo, mas provavelmente ele tá com bafo, com a cara amassada, porque veio dormindo no avião, deve estar tá, assim, desesperado por um chuveiro, né? E aí, eu acho que ele não deve estar tá falando com ninguém, porque ele deve estar tá com aquele bafo, né? De que dormia a noite inteira e tal. E o Gente, olha o povo descontrolado! Meu Deus, eu tô falando que ele tem bafo, né, gente? Inclusive, não deve ter. Ele deve ter escovado o dentinho ali. Eu tô, tô aqui zoando, né? E até porque também ele não deve ter vindo na classe econômica. Ele veio ali na executiva, certamente. Mas ó... Ó... Tô passado. Não sabia... Que eu sabia, assim, que tem muita gente aqui no Brasil que curte as novelas turcas. Só que eu não tinha a dimensão que era uma parada tão, tão grande assim. Tão grande. E ele foi muito carinhoso. Muito carinhoso. Parando para tirar foto. Beijando, abraçando. Ah, gente, que fofo. Olha, dá vontade de mandar esse vídeo aqui para uns famosos aqui do Brasil. Falar assim: ó, aprende, amor. Aprende. É isso que a gente precisa. A Jana já quer saber se é solteiro, né? Ai, meu Deus, vocês também. Olha, gente, por falar nisso, deixa eu fazer uma, uma retratação. É uma retratação, esse canal precisa fazer uma retratação. Ontem, quando eu dei a notícia da Ana Maria Braga, que ela não passava desodorante, só usava lá o, o leite de rosas. Teve muita gente que ficou chateada comigo, porque teve um momento na live que eu falei assim, que europeu é tudo fedido, mas assim, desculpa, tá? Desculpa, não... Eu, foi uma bobagem que eu falei, porque eu sei que isso não é uma verdade, mas, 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 a justificativa da, da Ana Maria Braga falando que ela não tem CC porque ela é filha de europeu, para mim, pelo amor de Deus, né? Vamos combinar, não cola. Mas ó, fiquei impressionado com, com a popularidade desse homem, com a beleza dele também, né? Ele não é europeu, né, gente? Ele é turco. Turquia não é na Europa. E é isso aí, ó. Povo enlouquecido. Tá bom, Kahn. Beijo, beijo. Quero ver. Quem for lá, gente? Quem for lá. Depois fala pra gente como foi. Se ele foi legal, se ele tratou bem, qual que foi, ó. Eu também não conheci o rapaz, não, mas achei, ó, 10 de 10, viu? Aí tem as fotinhos dele que eu coloquei aqui na apresentação. Agora, já que a gente está falando de homem bonito, vamos mudar de assunto. Vamos falar de homem feio, né? Já deu aqui a cota de homem bonito, vamos falar de homem feio agora. Daniel Alves Tá aí, ó, com a mulher dele, a Joana Sanz. A imprensa internacional tá falando que a Joana já foi lá ter um encontrinho com o Daniel Alves na casa dele em Barcelona, após ele sair da cadeia. A informação foi do programa Fiesta, da Telecinco, que é uma emissora. Espanhola, né? Daniel Alves teria feito aí uma aquela festa de arromba na casa dele depois da saída da cadeia. Ele já apare, já compareceu lá no tribunal de Barcelona na quinta-feira. E a Joana foi lá, né? Foi lá, foi lá. O que que, que que ela foi fazer lá? Foi matar a saudade? Foi passar uma noite uma noite quente com o Daniel? Ela é a mulher dele, né? Ela faz o que ela bem quiser com ele. Mas é isso. O que eu achei curioso é que na época que o Daniel tava atrás das grades, ela tinha parado de seguir ele. Óbvio, tinha muita gente que ia lá nas redes sociais, detonar ela, falar um monte de coisa e tudo mais. E a moça também dava uma exagerada, né? Tipo, o mundo acabando e ela postando foto de look do dia, postando foto dela sendo magra e enfim. A galera caiu matando em cima dela, mas a imprensa espanhola tá falando que ela foi lá matar a saudade do boy. É, minha gente. Vamos, lá, vamos já falamos de homem bonito, falamos do homem feio, agora vamos falar de gente que reapareceu. Mas é que assim, agora, gente, vamos combinar que a Vanessa Lopes, para mim, ela volta para o patamar de, sei lá, famosos da internet que a gente não quer mais saber da vida. Eu, pelo menos, não quero mais saber nada de Vanessa Lopes, porém, como hoje, hoje ou ontem à noite, eu não lembro exatamente, depois eu tenho que pegar o horário certinho, eu acho que foi hoje mesmo. Ela reapareceu aí nas redes sociais. Ah, oh, que fofa. Reapareceu nas redes sociais. Ah, foi nesse sábado mesmo, tá? Ela publicou aí um monte de fotos no Instagram, fez um textão, gente. Textão, que olha, Jesus amado. Vamos pegar um trecho aqui. Ela fala assim: É assim que eu volto compartilhando meus medos e alívios com aqueles que me dão o prazer de viver, de amar, de me cuidar, de evoluir e de ter tempo. Ai, gente, o texto é longo, tá? Mas assim, vamos, vai, vamos lá. O relato dela, na íntegra: Medo e alívio. Ansiedade. Reticências. Ansiedade de ter tempo, mas sentir que não tem nada para aliviar a agonia e o medo. Claustrofobia de elevador, de carro, de muita coisa. Tudo é muito sufocante, até mesmo o que me costumava ser normal. Desculpa, até mesmo o que costumava ser normal para mim. Comer muito para procurar prazer e alívio em algo já que. Tudo é sufocante demais. Medo de sair de casa, mas medo de ficar em casa, medo de me sentir uma pessoa ruim e medo de parecer um personagem. Medo do que eu disse e do que eu não disse. Medo do que foi real e medo do que foi imaginação. Medo de ser louca, doida e real demais. Medo de ser normal e sem graça. Essas foram as minhas últimas semanas de medo, mas também de alívio. Alívio de estar com a, com a minha família, alívio de estar com amigos, alívio nas atividades físicas, alívio a cada passo de melhoria no tratamento. Alívio com cada banho, cada abraço, cada música cantada, cada esporte, cada dança, cada respirada ao ar livre. Alívio nas coisas pequenas que nos fazem lembrar que estamos vivos. E foi assim que, durante semanas de medo e alívio, lembrei de aproveitar o tempo que é incerto e precioso. E é assim que eu volto, compartilhando meus medos e alívios com aqueles que me dão o prazer de viver, de amar, de me cuidar, de evoluir e ter tempo. Ah, que bonitinho. Superchat da Ale. Esses valores nos eventos de fan meeting é só uma conversa com eles. Quem é fã de K-pop já sabe como funciona. Os valores são sempre muito Muito mais altos. Os ingressos do. Não sei falar. Que vem em junho chegam até R$ 1.500. Caraca! É um mundo muito à parte, né? Caraca, meu. É muito caro. Obrigado pelo super superchat, Ale. Mas é bom saber. É isso. Eu, por exemplo, eu desconheço várias personalidades, inclusive a turma do K-pop, inclusive foi a própria Lê que me deu um alerta aí, né, pelo Twitter, da turminha do K-pop que tá vindo aí ao Brasil. Eu desconheço essa galera, e eu fico impactado quando essas pessoas que eu que não estão no meu radar movimentam todo todo esse dinheiro, toda essa galera, né, e tudo mais. Obrigado pelo aviso, obrigado pelo Super Chat Você sabe que isso ajuda aqui muito, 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 muito o canal. É... Vou precisar acompanhar a Vanessa Lopes para acompanhar como vai sair a sua carreira pós Big Brother Brasil. Vou tentar ajudar ela na vida real. Sério, Marcelo? Olha, então tá, ajuda ela lá. Mas será que. É, enfim, fico aqui curioso, né? Porque ela tá tão blindada pela família nesse momento, né? Que tudo está sendo muito passo a passo. Mas. A parte boa é que pelo menos ela tá bem. A parte ruim é que a gente vai ver muita dança nas redes sociais. E ai, Jesus amado. Vamos lá, Mônica. Perline, essa galera monetiza e biscoita com tudo. Ela não iria biscoitar com a volta às redes sociais? Pois é, Mônica. Tá aí, né? E a gente caindo que nem uns trouxe Mas é isso, ó. Eu acho que. A Bruna comentando. Ela não tem tempo, tem dinheiro. O Fê. Tá lendo igual o pessoal. Lê carta romântica na rádio. É isso aí, Fê. Eu botei aqui um ritmo de leitura meio diferente. Justamente porque, né, é testão. Testão, testão, testão. Eu esqueci de pegar aqui minha garrafa d'água, então já tô com a boca seca só de, só de ler. Só de ler, só de ler, só de ler. A Jane comentando, ó. Essas jovens blogueiras são umas vazias, viu? Aonde uma moça de 13, 17, 19 anos vai ter algo de concreto para passar para todos? Me poupe, só outro sem noção para seguir. A Jane tá pistola. A Débora, eu fico com medo do que as novas gerações estão fazendo. É, Débora, o lance da Vanessa Lopes é um grande chamado de atenção a todos nós aqui que, que vemos essa turma aí na internet, né? Enfim, essa galera que só vive da internet. Como que eles lidam com todas as coisas, viu? Foi a Vanessa que escreveu isso ou isso é texto da assessoria? Preguiça, escreveu o Matheus Queiroz aqui. Boa pergunta, Matheus, mas eu acho que pode ter sido... Dela mesma, né? O texto, né? Nem é um texto tão bem elaborado assim pra, pra gente achar que foi da assessoria, mas não, também que não possa ser da assessoria dela, gente. Eu tô com um tufo de cabelo pra cima aqui, oh meu pai amado! Oh, meu... A Débora falando: é texto do chat GPT, puta que pare! <laughs> Socorro, Deus! Já que a gente tá nessa vibe, Vanessa, vamos falar dela, Vanessa Camargo, Vanessa Camargo. Eu vou pedir para ele trazer, né, Jana. Ele tava tá na cozinha, só não sei o que ele tá fazendo. Vamos falar da Vanessa Camargo, que ontem o Léo Dias deu uma causada aí na internet, né? Léo Dias foi lá, eu acho que foi no fofocalizando, que o Léo falou que a Vanessa Camargo tava tão, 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 tão pirada, que aí a Vanessa teria ido lá para uma clínica de reabilitação, né? Não foi isso que o Léo falou? Foi isso, né? Que ela foi para um retiro espiritual e para uma clínica de reabilitação. A Vanessa, que estava meio quietinha esses dias, resolveu aparecer. Ela usou as redes sociais para falar que era tudo mentira. Isso tudo ela fez ontem, tá? Ela falou: infelizmente, vem aqui porque a história de que eu estou internada é tão irresponsável que eu preciso desmentir. Então é isso, não é verdade, disse ela nas redes sociais. E aí ela continuou lá no Twitter, né? Oi amados, passando para desmentir a fake news sobre ajuda psiquiátrica e visita a retiro espiritual. Sigo em casa com a minha família, aproveitando o feriado. Feliz Páscoa a todos. Bom, ela, deixa eu pegar aqui. Ah, eu queria a fala certinha do Léo Dias. Deixa eu ver o que, que o Léo Dias escreveu. Que aí a gente escreveu não, né? Falou lá no fofocalizando. Aí eu leio aqui para vocês que eu acho que eu não vou é, poder fa... é, colocar o vídeo aqui. Deixa eu pegar a fala certinha. Eita, nossa. O Léo pegou pesado aqui, né? O Léo pegou pesado no texto. Ele comparou o desaparecimento da Vanessa Camargo pós-BBB à fuga de criminosos. Caraca, mano. Gente. Eu tô passado? Olha o que o Léo Dias falou. Olha o que o Léo Dias falou. Ela acabou tornando a vida dela uma tempestade, vocês não acham? Era pedir desculpas e ficar quieta, disse o Gabriel Cartolano. E aí o Léo Dias falou o seguinte: ó, o problema é que a falta de informação sobre a vida da Vanessa é que está causando tudo isso. Né? E aí o que mais que ele falou? Ó, Ninguém sabe onde ela está, aí toda hora ela vem é para desmentir. Ah, não, a Marlene não tem nada a ver com isso. Ah, não, não me encontrei com o dado. Ah, não, não estou em uma clínica psiquiátrica. Ah, não, não fui a um retiro espiritual. O Léo também é, disse que ela só apareceu para desmentir as tais notícias e não para viver a própria vida. Ela está enclausurada, parece uma criminosa. Gente, que pesado o Léo Dias foi aqui. Porra, mano, não é assim também, né, bicho? Caraca, 1.200 pessoas aqui na live, gente. Bora dar um like aqui para dar uma fortalecida no canal. Vou ficar muito feliz com o like de vocês aqui nesse vídeo, que é para o YouTube continuar distribuindo bem. E quem está chegando aqui pela primeira vez, bora dar um likezinho, bora se inscrever no nosso canal, que é para dar uma fortalecida bacana aqui também na nossa comunidade, tá? É, eu acho que assim, a Vanessa ela faz bem em vir a público desmentir tais notícias. Acho que ela faz bem. Até porque é, não dá para ficar deixando veicularem informações que não são verdadeiras, né? E aí eu fico pensando, por que, que a Vanessa Camargo se internaria numa clínica psiquiátrica a essa altura do jogo? E para um retiro espiritual, tudo bem? Tipo, tudo bem inclusive, né? É, seria até bom, né? Ela ir para um retiro espiritual depois de toda a situação que ela protagonizou lá no Big Brother, eu acho que, sei lá, dá uma expandida nessa consciência. Mas achei importante ela ter vindo a público e ter falado essas questões aí, ó. Gente, que mensagens são essas? Isso aqui é fake? O Eric e a Maria estão trolando o canal. É isso, gente. Ai, meu Deus, obrigado por não perder a live. Ó, um abraço para o Marcos e Abraão em Fortaleza, Ceará. Um beijo. E um abraço para o Marcos e pro Abraão. Obrigado por estarem aqui, viu? A moça só tá quieta, o povo que fica querendo saber e inventando coisas sobre ela, disse o Felipe. A Vânia tá incentivando a galera aqui a dar o like no vídeo, por favor, vamos lá. A Inaê Mota escreveu, que essa Vanessa Banheirão... Olha, fazia tempo que eu não falava Vanessa Banheirão, né? Que essa Vanessa Banheirão volte pro língua e nunca mais volte. É, a Amanda Barote, a médium do Tarô, escreveu. Quem está na internet é porque quer aparecer. Biscoito se dá quando as falas estão fora de contexto ou quando alguém se mete onde não é chamado. Mas a gente está aqui para se meter na vida deles, viu, Amanda? Vamos se meter todo mundo na vida deles, não? Um beijo para você, obrigado aqui pela mensagem. A Fátima comentou: cadê a doutora Adélia para acompanhar a Cléo Loyola na, na clínica psiquiátrica com a Vanessa? A Fátima, ela gosta do caos. A Fátima, toda vez que ela manda uma mensagem, eu acho maravilhoso, que é sempre assim, pensando no caos. Um beijo para você, Fátima. E responsável é a Vanessa vir para a internet falar tanta abobrinha, escreveu aqui o Matheus. Pois é, a Patrícia comentando: se não foi, precisa ir. Que mancada, Patrícia, amei. O Luiz falando: esse texto é chat GPT. O texto da Vanessa Lopes, né? Que maravilhoso. A Mônica comentando aqui, ó. Daqui a pouco ela lança um livro, Minha Experiência no BBB, ou os piores dias da minha vida. A Vanessa Lopes ou a Vanessa Camargo? Porque as duas, né? As duas Vanessas têm assunto aí para comentar. A Fátima tá falando aqui, ó. Adoro uma confusão, Gabi. Eu também. Eu também adoro. A Clarice tá chegando aqui atrasadinha, mas o importante é chegar, né, Clá? Claro, seja bem-vinda. Denise também chegando agora. Vamos seguir aqui, ó. Peline, meu amado, não foi para você? Eu sei que não! Eu sei que não, Amanda. Fica tranquila, tá? Amanda escreveu aqui, ó. Peline, meu amado, não foi para você, não, meu amor. Eu falava para umas pessoas aqui no chat. Você é maravilhoso. Estou, estou fazendo, está fazendo seu trabalho, que inclusive eu adoro. Um beijo para você. Mas é isso. A gente tá aqui pra cuidar da vida dos outros. A gente vai cuidar da vida dos outros. Vamos cuidar, vamos cuidar. Porque eles estão aí, não estão se expondo? Bora cuidar. Bora cuidar. A Mônica esclarecendo aqui, ó, que era para Vanessa Lopes, mas cabe na Camargo também. É isso aí. Vamos seguir o baile, gente, porque tem fofoca hoje, tem pauta. E a Márcia Senseite? E a Márcia Sensitiva, galera, que veio aí a público falando que o Boninho chamou ela para participar do Big Brother, mas ela recusou. Durante uma entrevista que ela deu lá pro Inteligência Limitada, que é o podcast, videocast lá do Rogério Vilela, ela disse que foi convidada para participar do Big Brother desse ano, mas ela recusou a proposta. E ela falou o seguinte: "É a primeira vez que eu falo isso", né? E aí o Rogério até perguntou, mas e aí se te convidarem de novo você vai? Ela falou, vou lá para passar fome, matar um, para começar eu iria sofrer. Eu tenho 71 anos, como é que faz? Não dá. Muito obrigada Globo, mas não deu, disse aí a Márcia. Olha, eu não duvido que ela tenha sido chamada, mas será que a Márcia recusou porque ela previu que ela perderia se ela entrasse? Que ela não é a, a bruxona das previsão tudo aí? Ela falou assim: Hum, recebi aqui o convite. As cartas estão falando aqui: Ó, não vou. Ou as vozes, né? Estão falando: Ó, melhor você não ir, porque vai ganhar um moço lá, que vai chegar, vai sofrer no começo e depois. Às vezes ela falou: Vou lá, para passar fome, ainda para não ganhar o prêmio. Deus me livre! Deus me livre! Tá certo. A Márcia previu a derrota dela e caiu fora. Já que a gente tá falando ainda no pacote BBB. Não é um assunto assim que, que me agrada muito, mas assim. É uma atualização, tá? Eu falo muito do MC Guimê aqui, principalmente quando a gente fala de casos tristes é, do Big Brother, né? Porque o, o Guimê, ele protagonizou uma das situações mais bizarras da história do Big Brother Brasil, que foi a importunação sexual a Dânia Mendes, juntamente com o Antônio, cara de sapato, os dois ainda. Estão sob investigação do Ministério Público. Esse caso não está encerrado, tá? Desde o ano passado. É importante a gente bater nessa tecla. É... Mas, enfim. O Guimê veio a público para mostrar a nova namorada. Já tinha rolado lá um flagra dos dois, num evento e tudo mais. E aí, agora ele resolveu botar a cara da namorada no sol. É a Fernanda Strochen. Não sei como é que se fala esse sobrenome, né? É o primeiro namoro dele desde o fim do casamento com a Léxica, que é a Lexa, né? Mas eu vou falar Léxica aqui em homenagem aos meus amados amigos lá do Me Conte Uma Fofoca, que eu tava ouvindo eles hoje na academia. Ele se separou da Léxica em setembro do ano passado, e agora ele tá com, com essa moça aí, né? Essa moça, ela tem uma loja de roupas lá em Balneário Camboriú. É, gente, a moça é empresária, né? E aí, ele já tinha comentado na quinta-feira que o relacionamento estava no momento do off. Mas o coração está ocupado, está rolando. Não estamos namorando, mas estamos nos conhecendo numa fase bem gostosinha, graças a Deus. Isso aconteceu na quinta-feira, na entrevista que ele tinha dado também lá para o mesmo podcast do Inteligência Limitada. Mas, depois que botou a cara oficialmente da moça com o arroba dela no Instagram já significa que tá rolando. Assim. Eu não costumo dar palco para homem que faz o que ele faz, entendeu? Mas eu acho também muito corajoso por parte de uma mulher. Sei lá. É capaz de eu calar a minha boca aqui, porque senão isso daqui pode dar ruim juridicamente para mim. Então, é isso que sejam felizes longe da gente, vida que segue. Já que eu tô falando da Léxica, a Alex, caiu ela, gente. Sabe o que ela falou? Que estava afastada das redes sociais, foi meio que pedir desculpa do povo, porque está afastada das redes sociais. Vocês sentiram falta, gente? Vocês sentiram? Eu acho máximo esse povo que fala assim: ai, gente, desculpa, sabe? Ai, eu sei que eu estou em falta com vocês, eu sumi das redes sociais, mas ai, é porque. Gente, a pessoa some das redes sociais e ninguém sentiu falta. Só se falou de outra coisa, né? Mas ela trouxe uma informação que eu resolvi compartilhar para vocês. Ela falou que ela vai sair do Brasil. Ela vai passar, vai morar fora. Léxica, se for por falta de adeus, tchau. Vamos falar da Ana Rica. Tô só nas fofoca levinha por enquanto, hein, gente? Olha, 1400 pessoas. Uau, bora dar o like aqui para dar uma fortalecida gigante, gigante aqui no nosso vídeo. Vocês são foda, amo vocês. Ana Rickman e Edu Guedes. Fiquem tranquilos que não vai ter lele pais e amor. Hoje, essas notícias, a princípio, porque as pesadas vêm aí. As notícias estão levinhas. Vamos mostrar um momento, ó. Ana em família, Jantarzinho da fazenda. Esfregando, ó, na cara do meu pai de amor. Que a família dela tá aí, ó. Aprovando e curtindo o almocinho feito pelo novo gente. Tem gente que de, né, gente já faz tempo, né? E isso é um assim, dizem, né? O Lele Paz e Amor fala que, que esse relacionamento é antigo, né? E aí, Aninha, olha... Deixa eu pôr do começo, porque essa cena é linda, ó. Eita! Eita que pula! Eita que aventura! Que como é aventureira, né? Ah, depois do almoço, hora do refresco. Minha avó falava que não era bom entrar na piscina depois de comer. Minha avó falava que não era bom. E aí eu fiquei... Passado, né? Como hétero, homem, tem mau gosto para se vestir até para pular na piscina, gente. Essa bermuda de tio do pavê, essa cueca sem elástico, meio esgarçada na cintura, sabe? Porra, mano, sabe, do Guedes, tu tem dinheiro pra pelo menos, né? Bota um shortinho melhorzinho, sabe? E eu achei horrível, porque aqui dá pra ver que ele tá querendo empurrar a Ana Hickman na piscina, ó. Ele meio que dá um empurrão nela e fala assim: vai você primeiro! Brincadeira, gente. Não, não rolou nada disso, não. Eu que estou inventando. Tá? Ah, eu não gosto de todo do top, mó vestido, gente. Não gosto. Não gosto. Não seguir as fofoca aqui. Fofoca pesada. Fofoca pesada, pesada, pesada. Vocês lembram desse moço aqui? Douglas Sampaio. Foi campeão. Vocês estão rindo da cueca sem elástica, né? E vocês estão dando rir. <laughs> Alucinava tá aqui, ó, falando que é casal fake. Vocês acham que é fake, gente? E o Lele Paz e Amor, nessa hora, como está? Eu conto, vocês contam. Não sei. Não pode mesmo, Gabi. Sua avó tem toda razão, né? Mergulhar na piscina depois de comer? <laughs> eu não vou falar mal da roupa alheia, porque eu me visto muito mal. Like jovem periférico dos anos 90, por Tô aqui numa janela com você e na outra com o primeiro jogo da final do Pernambucano. Pense na atenção. Ai, meu Deus. Tadinho. <laughs> ai, ai, eu tirei, né? Ai, tinha isso, né? Tinha o áudio, eu deixei passar um. Perdão, gente. Mas tomara que. A Bruna tá me avisando aqui, ó. Tira o som do vídeo, senão o patrão corta o vídeo por direitos autorais. Não vai cortar. Socorro, Deus. Ai, gente, vou ter que fazer isso depois. É, não pode, mas deixa quieto. Vamos seguir aqui o baile, porque eu falei que essa fofoca aqui era pesada, né? 1.500 pessoas na live, que delícia! Vocês são foda, gente. Vocês são foda. Bom, olha o que aconteceu. Eu tinha já comentado com vocês aqui que o Douglas Sampaio tinha namorado essa moça aqui, né? Deixa eu fechar as abas dessas notícias aqui. É, tinha namorado essa moça, a Jennifer Oliveira. E o que, que aconteceu? Em 2018, essa moça, a Jennifer, ela tinha buscado a justiça contra o Douglas. Alegando que uh, que ele tinha agredido ela naquela época, em 2018. tá? E aí, o que, que aconteceu? Deixa eu até pegar a informação corretinha aqui, porque isso aqui eu comentei numa outra live. Ela foi, acusou ele de agressão, falou que vivia um relacionamento tóxico o caramba, quatro. E aí, todo mundo foi para cima do Douglas, ele começou a perder trabalho e tudo mais. Só que aí, descobriu-se que a Jennifer não somente. Uh, como posso dizer não tinha provas mas como foi comprovado que ela mentiu sobre a história da agressão de que ela não foi vítima de violência doméstica e aí, o que, que a justiça fez no processo que ela tinha aberto contra ele a justiça mandou na verdade ela pagar uma indenização para ele só que o que aconteceu o Douglas já esse processo já foi julgado e tudo mais os advogados do Douglas não estão encontrando a Jennifer né a justiça na verdade não tá encontrando a Jennifer, para ela pagar a sentença, né? Pagar o valor que ela deve agora para o Douglas, mediante a derrota do processo, né? E aí o que, que o Douglas fez? Isso até a gente noticiou aqui que ele estava atrás da Jennifer, ele estava oferecendo uma recompensa a quem achasse a Jennifer, tirando meio que um sarro pelo fato dela estar como fugitiva. Só que a Jennifer ficou pistola, o que, que ela fez? Processou. De novo o Douglas Sampaio, gente. De novo. De acordo com o colunista Peterson Renato do Hora Top TV, eu desconheço o Peterson Renato e desconheço o Hora Top TV, mas tá tudo bem. A Fábio Oliveira publicou aqui na coluna dela, deve ter apurado bonitinho aí e visto que é verdade. A Jennifer tá pedindo 15 mil reais de indenização em caráter de urgência e a retirada imediata dos vídeos da publicação que ele, das publicações que ele fez na internet, onde... Segundo sua defesa, ofenderiam a sua honra e imagem. No total, a causa vale 26 mil reais. Tá? Ela falou nesse processo que o estopim foi uma postagem do Douglas no dia 14 de fevereiro, no carnaval. Ah, foi no carnaval mesmo que eu dei essa notícia. Quando ele ofereceu mil reais para localizar a <laughs> ele falou: Gostaria de saber onde essa criminosa mora. Ela precisa pagar o que me deve. Alguém pode me ajudar? Recompensa mil reais. Disse aí. O bonitão. A Jennifer não pode ficar impune. Nossas leis, infelizmente, são péssimas. Mas eu vou até o final. O Sampaio foi absolvido do processo de agressão por falta de provas. Na época, a Jennifer precisava indenizá-lo. Só que até hoje, nada da mocinha indenizar o rapaz. Curioso, né? Curioso. Corre aqui, doutora Adélia. Tá escrevendo aqui a Fátima, viu? Querida, sexta-feira, B. Be... Foi notificada? Ontem, você foi notificado da Sexta Bêbada? Como, Graça? A Sexta Bêbada ela é para os apoiadores do canal. Se aqui você quiser, é só se tornar membro. Bora se tornar membro, que aí você tem acesso. Isso daqui é um benefício que a galera que apoia aqui o canal e tudo mais consegue. Mas todas as outras lives, Graça, são de graça, são abertas para todo mundo. E você pode participar tranquilamente. Que linda! Agora a bonita apareceu. Disse aqui a Carolina Fração. Amanda, não entendi nada sobre esse caso da Jennifer e esse homem. Tô boiando. Aconteceu o seguinte, Amanda. Deixa eu é, colocar rapidinho para vocês. O Douglas Sampaio, ele teve um relacionamento com essa moça. Lá no passado, em 2018. Só que, na época que eles namoravam... O Douglas já estava respondendo a uma acusação de agressão... Feita pela Rayane Moraes. Que foi a namorada dele. Que ele conheceu lá na fazenda e tudo mais. E aí... A Raiane também acusou ele de agressão, não conseguiu comprovar nada na justiça, nada. E essa moça meio que acusou ele de agressão no mesmo pacote. Então, assim, o Douglas estava sendo taxado durante anos de ser um cara violento e etc e tudo mais. Ele perdeu trabalho na TV. O rapaz teve que colocar o piu-piu para -piu fora porque ele tá lá no OnlyFans, né, para ganhar o dinheiro porque não consegue mais trabalhar como ator. Quem viu o OnlyFans dele disse que, olha, é parabéns, é aniversário dele todo dia. Mas esse, essa não é a pauta. Mas o, o, o Douglas ele simplesmente perdeu a carreira artística dele por conta dessas acusações, e esses processos, e ele vem sendo absolvido justamente pela falta de provas. E aí, quando foi em fevereiro, ele lançou, ele ofereceu uma recompensa para as pessoas para informarem o paradeiro dessa moça, para ele poder notificá-la e ter acesso à indenização que a justiça determinou que ela pague para ele. É isso aí. Deixa eu ver os comentários de vocês. ó. A Bruna tá recomendando muito as cestas bêbadas, são tudo, né, Bru? É isso aí. Aqui no condomínio estão pagando 2 mil para achar um doguinho. Oh, meu Deus! Que triste, perderam um cachorrinho aí, Marcos. Que pena, que pena. Amanda tá rindo aqui, ó. A Fátima, Gabi, já já vou arrumar uma confusão com você também onde um de o restaurante daquela pizza gigante para mim. Olha, gente, não é publi, não é publi, mas eu tinha postado lá no meu Instagram e no meu Twitter o nome daquela pizzaria é uma pizzaria que fica aqui em São Paulo. É putz, eu passei o nome pro meu amigo, deixa eu pegar aqui sem brincadeira nenhuma. Não é publi. Eu fui lá para comemorar o aniversário do Ítalo e se chama Paradiso747. Paradiso 747. tá? É como se fosse paraíso, mas é que tem um D: Paradiso 747. Que vende a pizza, a pizza de Chicago, né? Que, é que eles estão chamando de stuffed pizza, né? Que é a pizza estufada. Vale muito a pena. A pequena vem seis pedaços. Quatro pessoas comem, tá? Quatro pessoas comem. Sério, real. Uma fatia já me deixou assim. Bem, eu e o Ítalo dividimos mais uma. E a gente saiu rolando de lá. A gente trouxe metade para casa. Vale muito a pena. Vale muito, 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 muito a pena. Tá valendo pouco a moça, Minha amiga Ana Paula disse que você fala muito. Beijo pra Ana Paula. Eu sou falante, tô com a garganta seca, inclusive, aqui, viu, Ana Paula? Um beijo para você. Beijo, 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 beijo. Deixa eu ver mais mensagens que vocês mandaram. O Eric tá aqui torcendo pelo Buda, mandando Buda campeão. Aí, dite que confusão, Pelini. Adora. Esse povo faz de tudo para biscoitar. Pelini, Gabi, você é muito chato. Deixa o casal se divertir. Eu tô deixando eles se divertir em Maria Anjos. Tô deixando sem problema nenhum. Tô só aqui fazendo aquela análise complexa e milimétrica da vida alheia. Tô sendo chato? Tô sendo chato? O importante é que vocês estão aqui, né? O Felipe comentando. A Jennifer, igual o Lelê, processando para pagar os. <laughs> Meu Deus! Claudinha comentando aqui. Gabi, logo vou conseguir ser membro e participar das cestas animadas já já, se Deus quiser. Se Deus quiser. Ai, ah, a Marília falando aqui. ó. Pelini, não estou encontrando onde clicar para se tornar membro. Estou acompanhando pelo celular. Marília, isso acontece. Provavelmente você tem um iPhone. É... Quando a live está rolando, realmente. Não vai aparecer o botão Seja Membro. Assim que o vídeo acabar, volta aqui no vídeo e vai ter essa opção do Seja Membro, tá bom? É isso. Deixa eu seguir as fofocas, que tem bastante ainda, gente. Vamos falar dele? Vocês conhecem esse moço aqui, gente? Tem uma fofoca pesada deles pra, desse moço para contar para vocês. Esse daqui é o Celso Russomano. Vocês já devem ter visto ele na Record em algum momento, né? Com a, com a tal lá da patrulha do consumidor, né? ele Hoje em dia ele é deputado também. Ele aparece lá no Cidade Alerta, nos programas da Record. Já tem um tempo lá que ele aparece nos programas da Record. Não vou com a cara dele, assim, politicamente, né? Mas ele tem esse quadro aí, Patrulha do Consumidor, que ele já ajudou muita gente. Mas também ele gosta de causar. Tem vários memes da internet lá dele que ele vai lá. Ele já foi muito em supermercado para humilhar vendedor. É uma coisa meio maluca. Só que o Celso Russomano, ele tem esse quadro que ele faz, a Patrulha do Consumidor, e ele também está fazendo no canal dele no YouTube. Onde ele. Opa, onde ele ganha muito dinheiro no YouTube fazendo esses vídeos de, é, de ir lá no, nos comércios e tudo mais, ficar confrontando os vendedores, porque alguém está se sentindo lesado. Ou só porque o Celso Russumano está fazendo os conteúdos dele. E bomba, o canal dele bomba, assim, sabe? Tem bastante visualização. Só que aí o que, que o pessoal começou a fazer? O que, que o pessoal começou a fazer? A Rádio Peão começou assim: Xiii, Celso Russomano tá aí. E aí o povo começou a fazer o quê? Nas lojas, nos comércios e tudo mais, começou a botar as músicas da Disney. É, pega lá, sei lá, a, a música daquela animação Encanto. Aqui é a família Madrigal, taranana, né? Aí coloca lá a música. E aí, o que, que acontece, Celso Russo Mano? Por mais que ele vá lá, produza o conteúdo dele, se ele colocar aquele conteúdo no YouTube, o que, que acontece? Derruba o vídeo na hora, na hora. Ou se não derruba, ele não ganha o dinheiro em cima do vídeo, porque a Disney, ela tem um mecanismo aqui na firma, no YouTube. Por quê? É, qualquer, qualquer canal e tudo mais que usa as músicas da Disney nos vídeos, etc, a Disney vai lá requerer os direitos autorais e aí bloqueia a monetização daquele vídeo, então a galera nos comércios então, adotaram essa tática que eu achei maravilhosa desculpa, eu achei assim genial então Celso Russo Mano pinta na área aí numa loja tá tocando lá a música da Pequena Sereia, na outra tá tocando a da a da a do Aladim, na outra tá tocando a da Branca de Neve, na outra tá tocando a do Encanto. E aí vira assim aquele negócio, se sente num parque de diversão. Mas você tá em Osasco, mas tá lá. Um parque de diversões, porque cada lugar é uma musiquinha de uma princesa, de um desenho diferente. E aí o Celso Russomano não tá mais conseguindo monetizar os vídeos dele, gente. Isso é muito genial, muito genial. A fofoca que eu tinha aqui para contar para vocês é que o, o Celso Russomano. Ele faz esse trabalho aí da patrulha do consumidor e tudo mais. Ele fala muito dos direitos né, do consumidor e etc. O Celso Russomano, e aqui ó, fofoca para as minhas amigas advogadas e para os meus amigos advogados aqui de plantão. Ele é bacharel em direito. Vocês acreditam que até hoje, até hoje, o Celcinho da galera nunca conseguiu passar na prova da OB. Ele nunca conseguiu atuar como advogado porque ele nunca foi aprovado na prova da OAB. Ele não pode trabalhar como advogado. Ele pode lá, né? Ele é jornalista também, então ele pode chegar nos estabelecimentos fazer as reportagens dele e falar assim, ó, oh, o código do direito do consumidor. Até porque, assim, ele estudou, ele é bacharel, ele tem lá, né, a graduação dele em direito. Mas o moço não pode advogar porque até hoje o moço nunca conseguiu passar na prova da OAB. Vocês acredita? Ai, Celso, nem sei se eu, se eu poderia falar isso de você, né? Mas tô falando. <laughs> tô falando, tô jogando aqui na roda. Opa, superchat da Lu. Quem pretende ser membro e tem iPhone, o ideal é que vocês façam a adesão por outro celular ou PC. Porque além do valor de assinatura, o iPhone cobra uma taxa. Eu não sabia disso, Lu. Olha, dica de milhões, dica de milhões. Então, ó, fujam dessa taxa do iPhone, tá, galera? É, vão lá pelo porque assim a taxa, a taxa de inscrição aqui para se tornar membro é uma taxa bem baixa tá uma taxa mensal bem bem assim tranquila pelo menos eu acho né por isso que a adesão tá bacana aqui no canal mas essa é dica da Lu eu achei maravilhosa Lu muito obrigado por esse incentivo muito obrigado pelo super chat e obrigado principalmente por esse tutorial que você tá dando para a galera isso daqui vai ajudar muita muita gente tá Obrigado, amei o Superchat, amei real. Deixa eu seguir aqui, mas é babado essa história, né? Do, do Celcinho, não é babado? Pois é. Ele vai lá, faz a linha justiceiro, esfrega na cara do povo. Ai, porque não sei o que. Tenho, Regina, tenho. A Regina tá com medo por mim? É isso, a Regina tá perguntando aqui, gente, no, no chat, se eu tenho advogada. eu tenho uma, que então ela fica desesperada às vezes, assim, que ela fala, Perline, cuidado, cuidado, mas assim, eu tenho a minha advogada, mas a minha, eu tenho as minhas advogadas aqui também, do chat, né, a Mônica, a Renata, tem o Vini que tá lá, né, em Portugal também, que eu falo, ó, a hora que der merda aqui, vai todo mundo de bracinho dado lá pro fórum da Barra Funda e a gente vai responder esses processos. <laughs> Brincadeira. Um beijo pro Celso Russomano. Let it go. Let it go. Então, ó, se vocês virem o Celso Russomano, vamos ajudar o povo do comércio? Vamos ajudar o povo do comércio. Bota uma Frozen lá para tocar. Bota um Encanto. É isso aí. Vamos seguir aqui o baile. Vamos falar da Beatriz? Ops, da Beatriz? Adoro a Beatriz. a Beatriz. Gente, eu não consigo mais falar o nome dela certo. Adoro a Beatriz. Por mim, assim, eu daria o prêmio para ela. Tem muita gente que não gosta, tem muita gente que não vai com a cara, mas tá tudo bem. Eu gosto da Bia, acho ela exagerada, acho ela inconveniente, mas eu acho que dentro de um elenco tão tão, tão complicado, a Beatriz merece aí o prêmio. Só que o que tá acontecendo, gente? O Boninho não tá mais conseguindo disfarçar ele não está mais conseguindo disfarçar quem são os favoritos dele, né? E a Beatriz, no momento, a princípio parece que é a grande favorita do Boninho. Parece que é a grande, não a grande favorita do Boninho, mas é uma das favoritas do Boninho. Por quê? Vocês acreditam que ela foi chamada lá no confessionário é, para ter um atendimento com a psicóloga, sendo que ela nem tinha pedido? Vocês acreditam nisso, gente? E isso causou uma baita de uma estranheza, porque na hora que ela estava falando isso dentro do Big Brother, as câmeras pararam de focar na Beatriz e mudaram para outros personagens. Por quê? O que ela fez, né, o que ela acabou entregando ali, é uma movimentação bem bem esquisita. né? Ela estava numa conversa, foi isso foi ontem, tá? desculpa, foi ontem lá no Big Brother. Na conversa que ela estava tendo com a Alane e com a Isabelle Nogueira. Opa, passamos de 1.700 pessoas, que delícia, gente. Bora dar o like aqui no vídeo para continuar fortalecendo. Muito obrigado. Ela estava lá na área externa e falou, né? Que tinha ido para lá. Ah, que ela tinha ido lá para o confessionário. E aí as amigas falaram assim, né? A Alane perguntou: O que, que você fez lá? Perguntou a Alane, né? E aí a Isabelle falou assim: Você tá doente? Aí a Bia falou o seguinte. Não, a privada soltou. Não entendi essa fala. Não, a privada soltou. Quem foi a culpada? Contou a vendedora do brás, que já falou que utiliza o vaso sanitário de cócoras antes de revelar o que foi dito no confessionário. Né? E aí, a cunhã Poranga questionou a Bia se algo específico foi falado para ela lá no confessionário. E a Bia acabou deixando escapar que a psicóloga deu. Como eu poderia dizer assim? Deu. Um toque de amiga nela sobre o comportamento dela no programa falou o seguinte, não me alertando né, eu preciso parar de reticências ela parou a frase parou a frase e falou outra coisa, eu tava indo bem, aí do nada, acho que foi ansiedade começou a me dar ansiedade e eu já, reticências aí a, a Isabelle perguntou será que eles vão chamar todo mundo, um por um aí a Bia, deve ser é legal esse carinho, complementou a Alane. Aí a Bia, ai, ah, só de dar um abraço nela já, ver um ser humano diferente, eu tô na merda já, disse a Bia. Só que aí depois a, a câmera foi tirada da Bia e a galera na internet que pegou essa cena falou: mano, como assim eles atravessam o jogo para falar com um participante e dar dicas de comportamento dentro da casa? Já não foi falado para Beatriz por duas vezes que o comportamento dela era inadequado e ela tomou uma baita de uma bronca, duas baitas broncas do Tadeu Schmidt ao vivo, dizendo que aquele comportamento também era inaceitável? Porque de achos, a essa altura do campeonato, tem que vir a psicóloga e dar esse novo alerta para a participante. É para evitar o que Que ela seja expulsa. E como que um reality show que se diz isento, que se diz assim, imparcial, desculpa, é, que se, diga, se diz imparcial e tudo mais, vai lá e dá esse toque de milhões para uma participante que, assim, é uma das favoritas do público, mas que, segundo as ameaças do apresentador, ela poderia ser eliminada caso ela mantivesse esse comportamento? É no mínimo esquisito, né? É no mínimo esquisito a galera na internet. É fica assim, fica pé da vida, porque cara, era um reality que a gente assistia achando que tinha muita idoneidade. E aí essa temporada a gente tá vendo que o Boninho perdeu a mão. O Boninho perdeu a mão. Já era para ter sido feita muita coisa ali nesse reality show, né? Mas Boninho já falou assim, eu quero que, eu quero que esses daqui se deem bem. Ele já escolheu. E tá armando uma situação onde os favoritos dele vamos sair muito bem. E a Bia ganhar esse tipo de alerta é um presente para ela nessa reta final, né? A Francine tá escrevendo aqui, ó: "Não assisto o BBB e não vejo a hora de acabar. Eu estou com você, Francine." Eu também estou com você. Gente, eu fico pensando assim, eu vou eu vou pegar uma mensagem. E aí, Dona Tânia, eu vou fazer uma pergunta sincerona para você. Sincerona. Por que que você tá aqui? Por que que você tá aqui? Você não tem mais o que fazer da tua vida? Cê tá sem clima em casa? O que que você tem? O que que você tem? Tá sem clima, tá de mal com a vida, é uma pessoa mal amada, amargurada. O que que você tá fazendo aqui? Tá vendo um monte de gente aqui interagindo, conversando? Vai caçar o que fazer, minha senhora. Vai caçar o que fazer. Chata é a senhora. Chata é a senhora. De estar tá vindo aqui, importunando uma pessoa que só está trabalhando e trazendo informação. Se não gosta, beijo, por falta de adeus, tchau, desaparece daqui. Oh! A Cida. A Bia é exagerada sem noção, vergonha alheia, mas perto das maldades de alguns, ela merece estar na final. Será que ela é assim mesmo? Eu acredito que sim, viu, Cida? Eu acredito que ela seja dessa maneira mesmo. Até porque, vamos combinar aqui só não conseguiria, né, por três meses, sem dias aí, sustentar um personagem? Difícil, né? A Luciana comentando aqui, ó, sempre foi manipulado, fazer o público de palhaço. Pois é. A Fab... O Fabiano 10 comentando, ó, Boninho vai dar dicas, claro, porque o Davi foi orientado, ninguém muda assim. Eu também tenho as minhas desconfianças, viu, Fabiano? Ronaldo, você é muito maravilhoso, muito obrigado, querido. O Marcos comentando aqui, ó, berratriz boca de sacola. Deixa eu ver aqui. Ai, a dando um toque aqui, ó. Isso do vaso é sério, gente. Não pode usar assim. Tem uma moça que morreu em acidente essa semana. Meu Deus, Alucinava! Que bizarro isso. Mas também, né? Gente, eu até entendo que ela tem um nojinho de repente de sentar no mesmo vaso sanitário que as outras pessoas. Mas, pô, tem tanto produto de limpeza lá. Tanto produto de limpeza. Sabe? Vai, joga uma água sanitária ali no assento, passa um pano. Faz alguma coisa, tem ali a disposição para que se colocar no risco de fazer uma bobagem dessa, a Valéria tá me lembrando aqui, ó. Não foi só bronca que ela tomou, não. Teve punição também, né, Valéria? Verdade, bem lembrado. Perline, a mãe da Bia já deu entrevista e falou que a Marlene Matos já fez contato interessada nela. E a equipe da Bia já recebeu vários trabalhos para ela é, para a mãe da Bia, que ela já está rica. Meu Deus do céu! Que maravilhoso! Vou dar uma assuntada depois para pegar mais informações. Obrigado por ter contado isso para a gente, viu, Regina? Obrigado de coração. A Maria tá aqui, ó. Fora, Fernanda, fora Fernanda. E tchau, Douglas Sampaio, ganhador da Fazenda. sem bem lembrado. É isso aí, gente. Vamos seguir aqui, porque ainda temos mais uma notícia para dar. Vocês lembram dele? Lembram dele? Gustavo Leão. Sumido, né? Ele tá aparecendo recentemente na, na reprise do daquela novela Paraíso Tropical, né? Que tá no ar ali na Globo. Ele já fez várias novelas da Globo várias, várias, várias novelas da Globo. E agora, agora não, né? Já faz um tempo que ele tá sumido sumido, só que ele, por decisão própria, desistiu da carreira de ator. Desistiu da carreira de ator e ele se mudou para os Estados Unidos e hoje. Ele está lá trabalhando na área da gastronomia, né? Ele já atuou em Paraíso Tropical, em Beleza Pura, em Tititi -ti -ti e em Floribela. E atualmente ele é chefe de cozinha lá nos Estados Unidos, né? E Se eu não me engano, foi ontem, né, que ele fez 37 anos de idade. Olha que coisa legal! Ele até postou: hoje completo 37 anos. Me passou um filme na cabeça. Já entreguei marmita, vendi artesanato na feirinha de Praia Grande, já fui surfista, goleiro, modelo, venci um teste para fazer Floribela entre 7 mil pessoas, virei ator, trabalhei em três emissoras diferentes, fiz cinema, teatro, trabalhei com Fernanda Montenegro e Chico Anísio. Olha só, encontrei a mulher da minha vida, casei, mudei de vida, mudei de país, estudei, virei chefe, trabalhei na Disney, virei pai, quase na sequência perdi meu pai e pouco tempo depois fui pai novamente. Pedi demissão e abri meu próprio negócio, fui feliz em cada tomada de decisão. Fiz bons amigos, escutei os mais experientes, nunca deixei de agradecer a Deus por tudo, disse aí hoje o... o Gustavo Leão, que ele tem, gente, hoje ele tá vivendo de um food truck de pizza que ele tem lá nos Estados Unidos. E tá muito mais feliz pelo visto do que na época que ele trabalhava na Globo, viu? Muito mais feliz trabalhando com as pizzas tudo do que na época que era ator, né? Coisa louca, eu acho isso maravilhoso, pelo menos a pessoa. Encontrou uma nova razão de ser feliz, né? Porque uma das coisas que eu falo para vocês, que muita gente já deve ter falado, né? Não é pelo fato de estar na televisão que a pessoa ganha bem, não é o fato de ser um ator que a pessoa também tem um bom salário, e por aí vai, né? Tem muita, muitas coisas aí no, no meio que a gente acaba não compartilhando de uma maneira tão explícita, justamente para não ficar sem trabalho no futuro. Mas vocês sabem muito bem. Quem é aqui do Clubinho já sabe muito bem disso. Galera, quero o like de vocês aqui. Vocês ainda não deram like. Deixa eu ver quantos likes que esse vídeo tem. Não é possível. Não é possível. Hoje a gente ultrapassou 1.700 pessoas. E eu fiquei bem feliz que fazia tempo que a gente atingia essa marca. Mas estamos agora com mil likes. Então, bora dar aquela fortalecida. Mais um likezinho aqui para dar um, um up aqui na nossa comunicação. E hoje eu vou encerrar por aqui, fazer novamente um convite a quem não conseguiu ainda se tornar membro do canal. A nossa Sexta Bêbada ela vai ficar disponível até amanhã, no fim da tarde. Então, quem quiser se tornar membro para assistir as fofocas de ontem, bora lá. E também participar das Sextas Bêbadas, que rolam, obviamente, todas as sextas, todas as sextas, às nove da noite. Eu vou ficando por aqui. Amanhã a gente se encontra de novo. Beijo enorme. Obrigado a todos. Tchau, tchau.